Oi, Patrícia, já tô. Vou só chamar aqui o Danilo para participar com a gente também, que é nosso companheiro de trabalho. Vou te autorizar e autorizar ele, tá? Oi, Patrícia! Helena, tudo bom? Tudo bem? Tô tão contente aqui com a sua presença, que eu sei que você é uma Karma Yogi, tem tanto trabalho aí, trabalheira profunda. Imagina, é uma honra estar aqui, Juliana. Eu agradeço pela oportunidade da gente poder conversar e abrir esse diálogo. Sempre tão importante, né, trazer esses assuntos. Eu sou Com muito certeza. grata. Ah, que querida! Eu vou só chamar o Danilo para participar com a gente. Chamar de novo. Estamos Só um aqui instantinho, Patrícia. na escola. Agora sim. Agora sim. Tudo bom, Patrícia? Danilo. Boa noite, Danilo. Tudo bem? Boa noite, tudo bem? E você? Também bem. Feliz de estar aqui com você e com a gente. A Contente, gente graças a Deus. Está muito feliz também. Preparou um mantra para cantar para você, Ah, para os animais, né? É, o mantra da compaixão. claro, que honra. E um Om Mani Padme Hum aí para puxar a presença de espírito de todos que estão aqui, para a gente puxar nossa consciência, abrir o coração mesmo e poder absorver todo esse aprendizado que eu sei que você vai trazer para a gente, do alto da sua consciência. Imagina que grata, agradeço pelo carinho com o mestre dos animais. Eu estou pertinho do Danilo, olha só. Eu acabo fazendo em duas contas para a gente chamar mais gente, né? Eu vou do ladinho dele para cantar um pouquinho e já volto, tá? Pode começar, Dan, que eu estou chegando. Tá, bora lá. Que bonito, agradeço esse presente que reverbera aqui para todos os lados. Com Muito certeza, bonito. fiquei acompanhando hoje um pouquinho da sua live, que eu sei que você está num momento forte, é sempre forte estar aí, né, Patrícia? Sempre bastante forte mesmo, Juliana. Não tem, eu acho que essa é a vida, né? A vida tem essa intensidade. Eu acho que quando a gente se distancia um pouco desse pulso,
Aí a gente pensa que existe um outro ritmo, mas eu vejo que a vida é essa correnteza, sabe? Eu só noto que a gente fica agarrado, a gente se agarra nas coisas, nas pessoas, nos, enfim, nas nossas loucuras, e aí a gente não sente esse fluxo. Mas eu verdadeiramente acredito que seja essa intensidade, seja para todos nós, ou seja, tá, os tempos são chegados, né? Se a gente estiver aberto, né, para sentir, para conectar, para receber, para trocar, né, é Exato. forte, é fuerte, né, como diria uma professora minha. Então a gente está fazendo essa live aqui para trazer um pouco desse trabalho que eu sinto que você canalizou mesmo de trazer os mestres animais, né? Eu acho que ele traduz muito a necessidade da gente ter um outro olhar com relação aos animais, né? De mestres e ensinadores, a gente sair do lugar de uma falta de humildade mesmo, né? De uma ilusão de superioridade e, inclusive, aprender a comunicar, a ouvir, a sentir, né? E a amá-los, sobretudo, né? Então, eu queria que você iniciasse aqui, porque na minha rede tem muita gente que não conhece o seu trabalho, né? E meu intuito é dizer assim, gente, tem isso aqui, olha, tem esse trabalho, tem essa visão de mundo. Eu queria que você contasse, primeiramente, como é que esse trabalho se apresentou para você, né? Como é que o veganismo apareceu, né? Porque é tudo conectado, é essa percepção do outro, né? Dos outros que a gente está falando, né? Que esse X ou esse E inclui os animais, né? Exatamente, exatamente. Bom, quero enfatizar aqui a gratidão por esse mantra no começo, que realmente reverbera. Eu noto que algumas pessoas às vezes perguntam para mim dessa questão do cântico ou do mantra, e a gente anda tão corrido na vida, sabe? Que às vezes pequenas pausas assim de segundos fazem a gente centrar e, como você falou, se preparar para uma conversa que a gente não está aqui falando amenidade, nem coisas vãs, a gente está falando de assuntos que são muito sérios e que precisam da nossa atenção. E outra vez, na correria da vida, a gente não vai para o fundo, né? A gente não vai para o profundo, a gente fica no raso, a gente fica dando abraçada no raso, agarrando nas margens, ignorando o fluxo, inventando nossas histórias. E aí o mundo vai acabando e a gente vai reclamando e culpando. Então, muita gratidão por esse espaço desse mantra lindamente cantado. Fez um. Meu coração sorriu. Gratidão. A respeito do trabalho aqui, do serviço, eu. Às vezes as pessoas falam, você é a fundadora do santuário, o Vitor é o fundador do santuário. E eu sempre coloco que a gente é guardião do santuário, justamente pelo que você falou. É uma canalização, é um serviço que eu sinto que aqui é uma faceta desse serviço. A partir da hora que vocês falam de veganismo, que vocês trazem essa consciência livre de opressão para todos, como você muito bem colocou, porque a opressão não está acontecendo para uma espécie. A opressão está acontecendo entre humanos, inclusive, por causa de gênero, por causa de raça, por causa de classe social. A opressão está acontecendo por causa de política. Então, eu realmente acredito que o nosso movimento seja vencer a opressão. E o santuário é uma faceta mínima desse movimento inteiro, que cada um se torna guardião a partir da hora que vive os seus valores, porque eu tenho certeza que esses valores já existem no coração do ser humano. O que falta é a prática desses valores. Então, esse serviço começou com uma visão, foi realmente alguma coisa que foi místico, não foi algo que eu não posso explicar para vocês, ou seja, de uma razão intelectual. Foi realmente um começo místico. E a partir da hora que esse misticismo se apresentou, a gente entendeu que era realmente um chamado. E a gente continuou. E esse chamado, ele tem alguns pormenores muito claros, porque eu venho da yoga há bastante tempo, então toda a questão da não violência, tudo isso, ou mesmo a busca por um mestre, né? A busca por um professor, por um ser que pudesse dar o exemplo, e não simplesmente um Google que coloca informação para a gente, mas objetivamente a gente não tem uma pessoa que a gente olha e fala: nossa, que incrível, é isso aqui que eu quero, sabe? É isso que eu quero canalizar, é para isso que eu quero ser melhor, esse exemplo mexe comigo. Isso, infelizmente, está em falta na nossa humanidade. Então, toda essa bagagem veio e acabou trazendo essa retórica do mestre, como você colocou, né? Ou seja, já no começo citou, o começo do trabalho veio com essa questão mística. De novo, não tem como fugir disso ou esconder disso, e por isso que a gente fala que a gente é guardião daqui. E essa energia, eu sinto que ela precisa ser simplesmente preservada por nós humanos,
Porque a gente vai se perdendo. E a gente se perde no nosso ego. A gente não se perde em maldade. A gente se perde no nosso egoísmo. Porque as nossas contas começam a ser mais importantes do que pensar no sujeito que está passando fome. Que de repente a gente poderia compartilhar o nosso prato. O nosso egoísmo se torna tamanho que a gente pensa no nosso mestre cachorro. E aí quando ele está doente, a gente pensa em sarar, sanar, curar aquele mestre cachorro. Mas a gente não pensa todos que estão adoecendo. Para que aquele mestre cachorro tantas vezes viva às custas da morte de outros seres? Então, a gente precisa, de fato, ampliar a consciência e trazer tudo isso junto. É um passo difícil? Eu vejo que ele é simples. Agora, a gente pode dizer que ele é difícil também? Depende o quanto esse ego vai resistir. Porque é simples. É simples como tantas coisas. Ou seja, eu entendo que vocês praticam yoga também. A postura em si, ela não traz a dificuldade. Mas a mente causa uma dificuldade tamanha. E se a gente não aprender a silenciar essa mente, a prestar um pouco mais de atenção nesse coração, onde geralmente a gente tem os valores, digo geralmente porque outra vez eu acredito que os valores estejam aí para todo mundo, a gente começa a realmente, em vez de deixar um mundo melhor... E eu acredito que essa seja a missão não só de um yogi, mas de um ser humano, é chegar aqui, aprender e deixar melhor. É isso, ser basicamente para mim a missão. Se alguém pergunta qual é a minha missão, deixa melhor e aprende alguma coisa. Não, como você vai fazer? É com você. Usa teus dons, usa teus talentos, mas aprende e faz melhor. Faz melhor para quem? Para você? Para você usufruir, para os teus filhos, para os teus mestres cachorros? Tá? Não, faz melhor para o outro. Deixa melhor para o outro, não para você. Você esquece. Então, enfim, acho que já acabei falando demais, não sei se desviei do começo, perdão. Não, não, você está falando dessa consciência do todo, né? Que está em você, que se apresentou para você no momento da sua vida. E quando você diz que não há asana, né? Tem muitas pessoas também, eu dou aula de yoga, que fazem yoga comigo, estou aproveitando até para falar um pouco sobre a profundidade do yoga também, né? Você está num asana, a sua mente está barulhenta. Agora, tem uma desconstrução a ser feita, né? Porque esse barulho, ele foi imputado, né, Patrícia? E a resistência vem justamente de fazer essa desconstrução, né? Então, exato. Eu queria que você falasse um pouquinho disso com relação a todas as formas, né, de ultrapassar esse egoísmo, mas especificamente sobre a questão do veganismo, que vem uma resistência profunda, porque são muitas crenças, né? Claro que sim. Eu quero perguntar se o Danilo quer falar alguma coisa, que eu fico um pouco aqui constrangida que só eu estou falando aqui. O Danilo já cantou lindamente, não sei. É verdade. Verdade, né? Como eu cheguei no veganismo, foi a segunda parte da tua pergunta que eu acabei indo embora. Também veio misticamente, infelizmente, ou seja, que eu poderia ter algum lugar, e tudo isso é muito pessoal, ou seja, os despertares são, é como a gente falar o que leva alguém para yoga, o que leva alguém a enxergar coisas que não via, o que leva alguém a mudar, o que leva alguém, isso tudo é muito pessoal. Importa só que a gente dê espaço para esses despertares. Então, o Danilo perguntou, ele relembrou, na verdade, a pergunta que a Juliana tinha me feito, a segunda parte da pergunta, e que eu simplesmente passei, desculpa. Enfim, que eu senti que eu estava falando demais, e daí eu parei tudo, e daí quando você começou a falar, eu falei, ah, não tinha essa... Desculpa. Então, veio também como uma forma mística, ou seja, eu passei uma noite sonhando, indo, me desdobrando no corpo, nos corpos de fêmeas. E eu passei, eu lembro de uma passagem com uma mestra vaca nesse pesadelo, que ela falava... covardes, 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 e o filho dela ia e ela gritava, ele gritava. E depois tive uma passagem com uma mestra galinha, que ela se inchou inteira, e daí ela mostrava para mim, ela falava, eu posso ficar aqui? E eu falava para essas coisas lúdicas de sonho, empíricas, enfim, e ela falava, eu posso ficar aqui? E eu falava, pode, né? Tudo era tão estranho no contexto, eu falava, pode. E aí ela falou, mas eu posso trazer mais umas pessoas, enfim, uns seres? Pode, mas tudo muito inseguro, constrangido, meio velado, meio com medo. E aí ela se abre, assim, como se ela fosse um armário, e ela mostra os ovos dela. E ela basicamente pede para proteger esses ovos. E aí eu também tenho esse despertar para a mestra galinha, que é tão cruel para elas quanto é para a mestra vaca, quanto seria para qualquer mulher, qualquer fêmea, enfim, ver os filhos sendo...
explorados e mortos, e toda essa questão também que a gente vê, tem um ditado na Índia que sempre fala muito ao meu coração, em um vilarejo indiano, que diz: aqui fomos felizes, nosso avô viveu, nosso avô morreu, nossos pais viveram, nossos pais morreram, e eu vivo e um dia morrerei. Ou seja, esse ciclo da vida, que quem veio antes vai antes. E quando isso é interrompido, fere muito quem veio antes e vê quem vê depois indo embora. E isso existe para o mestre animal também. Então, essa passagem dela me remete ainda hoje, né? Não é uma coisa do passado, mas todo esse... O que a gente faz com eles é muito maior do que simplesmente matá-los. O matar seria quase que a forma mais simples e rápida da gente tratar da situação, ou melhor, simplificada, não simples. E quando a gente olha para todas as nuances, que esse sofrimento não é um sofrimento só de arrancar uma perna ou de degolar um pescoço, que já seria muito cruel, mas é todo o sofrimento, o mesmo sofrimento que a gente tem, por exemplo, quando a gente tem saudade de alguém que não volta mais. E saudade de alguém que não volta mais porque foi embora por causa de uma injustiça. Então, essa dor é muito maior do que simplesmente algo que apertou um dedo ou que arrancou uma parte do nosso corpo, que mutilou a gente. Então, essa sensiência é maior. Então, foi assim, Danilo e Juliana, e todos que estão aqui, ou seja, que eu acabei passando dessa pergunta e agradeço por lembrar, foi dessa forma que no dia seguinte, basicamente, eu acordei vegana, mas foi uma realização no meu coração. Eu conheço pessoas que fazem transições, ou seja, que começam tirando leite, começam tirando ovo, começam com a segunda sem carne, por exemplo. E eu tô, depois de conhecer esse sofrimento e conviver com isso, eu não tenho palavra para julgar ninguém ou falar que um processo é melhor ou maior que o outro, ou menor. Se a pessoa está dando um passo, eu estou aplaudindo. Eu só peço, se o teu passo for pequenininho, continua andando. Se ele for grande, continua andando. Se você está indo de saltos, continua saltando. Mas não para. Porque cada vez que a gente para, ou que a gente pensa que a gente já fez o suficiente, ou que aí, então, quem está sofrendo é o outro. Não existe um lugar pessoal para isso. Não existe um aspecto que eu possa falar que é do indivíduo. Não, a gente tem que respeitar os processos de cada um. Sem dúvida, eu vou respeitar o teu processo, teu, de quem está ouvindo a gente, que de repente está na transição. Mas eu quero humildemente lembrar que enquanto a gente enfatiza a nossa dificuldade, quem de fato está passando pela dificuldade está abdicando do direito de viver, abdicando no sentido de ser explorado, não abdicando porque o ser escolhe. Nós estamos tirando isso deles. Então, outra vez, se está no teu processo, parabéns, o meu processo foi algo que foi, de novo, místico, que veio nessa toada, é dessa forma para mim. Agora, para você, de outra forma, parabéns para você, só continua andando. Só continua andando, porque o meu não é melhor, o outro não é maior. O que é bom para todo mundo é que a gente adentra o veganismo. E isso bom para todos, de novo, para todos os seres. É bom para a terra, é bom para o mestre animal, é bom para a saúde humana, aí é bom para todos. Agora, que porta você vai e qual é a velocidade que você vai, é com você. Eu só quero te dizer que, independente da velocidade, não para. E não justifica a tua dificuldade sem se colocar ali onde o outro está, ou seja, praticando empatia. Porque para o outro que está sofrendo, porque a gente não faz a transição, é muito mais difícil. Sim. E Juliana, você tinha colocado uma pergunta e eu acabei interrompendo com a do Daniel, que maravilha. Daí agora, se você quiser voltar, agora eu já estava aqui. Eu estava falando que tem a ver com o que você falou, né? Que tem a ver, eu dei até o exemplo do asana, que você deu o exemplo do asana e eu retomei. Sim. Que é a mente. Então tem algo a ser desconstruído, que daí que vem a resistência, né? É se permitir essa desconstrução, né? É, às vezes, muito difícil para muitas pessoas, né? Tem muitas questões envolvidas, né? Era isso que eu trouxe para você falar um pouquinho. Eu te agradeço por retomar de novo. A gente está aqui na última semana, a gente está com sono muito comprometido. Muito, muito, extremamente comprometido. Então, se vocês tiverem que desenhar a pergunta para mim, qualquer coisa, vocês já façam que está tudo certo. Contem conosco. Pode contar. Enfim, quando a gente fala de uma palavra, por exemplo, essa palavra, quando a gente diz essa palavra, ela tem um som. Quando a gente fala de um asana, vamos pensar que para os nossos olhos ela também tem um som, ela tem uma manifestação. Quando a gente fala de significado, a gente está falando de algo que vem no silêncio. Por isso que é tão difícil escutar os seres humanos, porque os seres humanos não falam só no som das palavras. Eles falam também no significado daquelas palavras para eles. E o que eu estou querendo trazer com isso? E do asana a mesma coisa. Por que que às vezes a gente pode falar que está todo mundo praticando yoga,
E se a gente está vendo, aquilo está vindo no som da yoga. Só que, de fato, se a gente quiser entender se existe prática, a gente precisa ler esse silêncio. Existe silêncio do lado de dentro ou só do lado de fora? A palavra que está sendo dita tem significado? E qual é o significado, não para quem escuta, mas para quem fala? Então, quando você traz a questão da resistência, é preciso que cada um de nós silencie e entenda se essa resistência. Se essa resistência é por algo que de fato é real ou é por algo que foi plantado em nós, porque, por exemplo, pode haver a resistência porque eu tenho medo de ficar desnutrida, medo do cálcio, medo da proteína, medo de tudo isso. Então eu preciso entender no meu silêncio e calando todas essas vozes de propaganda, todas essas vozes de consumo, todas essas vozes de temos que. O que realmente está ali me dizendo que é possível e os exemplos que eu tenho hoje provando que isso é possível. Então, quando a gente fala a respeito da mente, a mente ela a gente pode colocar que ela é uma equação e ela é o resultado de tudo isso que a gente está vendo, ouvindo, só que ela não tem discernimento. O discernimento está num outro lugar mais elevado, está no intelecto. E se a gente vive na mente, a gente vai viver com medo, vai viver na resistência, vai viver sem se transformar. Ou seja, como o professor Hermógenes dizia, escreveu, a gente vai ocupar em vão o tempo e o espaço de Deus. Agora, se a gente conseguir dar um passo além dessa mente que mente e entrar de verdade no discernimento, entrar de verdade, não na intelectualização vã das ideias, mas no significado que a gente falou, das palavras e dos valores, então a resistência a gente desmorona ela. Agora, esse é um trabalho interno, porque a gente não simplesmente não bate nessa muralha para o outro para ele passar. A gente pode ficar cochichando para ele. Então, tenta fazer um pouco de silêncio, respira, presta atenção. Isso é teu ou isso é do outro? Agora, verdadeiramente, quem toma a decisão é cada um. Por isso que a gente não muda ninguém. Por isso que é tão importante que cada um tenha essa coragem para praticar a sua yoga, para verdadeiramente falar o que significa a palavra que está no coração, para verdadeiramente agir em congruência com o que o coração sente. Então, quando você fala da resistência, a minha primeira ideia é o que a gente está pensando a respeito disso. É de fato nosso ou é do outro? Porque só nesse questionamento a gente já sobe da mente para o intelecto. E aí a gente começa a praticar o discernimento. Peraí, se eu estou vivendo num planeta onde para todo lugar que eu olho está tendo algum tipo de desastre climático, tá acontecendo, estão acontecendo coisas no mundo todo. Além disso, eu vejo totalmente um lugar de soberania do ser humano por conta de uma arrogância. Não por conta de um merecimento ou de um fato cósmico. Ou seja, especialmente dentro. E aqui, Danilo, eu peço para você, por amor, me colocar, porque eu vou trazer um aspecto do patriarcado, onde o homem branco fica como soberano e centro. E isso, inclusive, sobre mulheres e sobre outros gêneros. Então, é uma desconstrução, como você falou, que cada um tem que se olhar. E, Danilo, ou seja, eu estou falando de um comportamento geral, ou seja, não estou apontando dedos aqui, eu só estou chamando realmente porque é uma questão que a gente precisa olhar. E olha só que interessante, a gente normalizou o machismo, inclusive em mulheres. É óbvio que quando a gente fala da mestra vaca e da mestra galinha, ninguém se importa, a gente não se importa nem que as mulheres estão sendo abusadas. Comumente falando, dentro de um inconsciente coletivo, ou seja, de novo, é mais importante para mim. Agora, quando a gente estiver saindo do planeta, o que que é mais importante eu lembrar? Que eu vivi de forma egoísta, de só se me importar com o que dizia respeito a mim, a máxima da yoga é eu, mim, meu. Então, tudo que é eu, mim, meu tem valor para mim. Diferente de eu, mim, meu, então, para mim e para os meus, e eu, diferente disso, eu fecho os meus olhos e cada um que lute. Agora, eu, quando chegar na reta final, eu vou olhar para trás e vou me orgulhar disso ou eu vou me envergonhar disso? Porque eu sinto que a gente vive olhando para frente como se a vida fosse esse curso iluminado onde a gente procura férias e a gente não realiza que aqui a gente veio para Karma Yoga, a gente veio para trabalhar. Se a gente se iludiu e pegou essa nave cósmica para aterrissar na Terra, pensando que a gente ia encontrar um destino turístico aqui, eu tenho certeza que a gente já está deprimido e frustrado. Agora, se a gente pegou, aterrissou aqui e falou assim: putz, espera aí, eu estou aqui para aprender, eu estou aqui para servir. Então a gente já abaixa a resistência, a gente já consegue fazer mudança, a gente já consegue transcender. Agora, a pergunta que eu tenho é: o que que você, o que que vocês que estão ouvindo querem para a vida de vocês? Querem lembrar da vida de vocês.
maior que eu em meu, ou uma vida que chegou no terceiro chakra, no umbigo, e aí fez residência? Porque eu entendo que o salto está do coração para cima. Agora, olha só, a consciência está aqui, o coração, unir tudo isso, a gente não está conseguindo nem passar do terceiro chakra, nem do umbigo. Ou seja, essas resistências todas, a gente precisa aprender a olhar e falar, isso aqui é a mente, eu quero ter discernimento, eu quero pensar, eu quero questionar, eu quero agir de acordo aos valores que eu tenho. E do contrário, Juliana, Dani, todos que estão aqui, ou seja, a gente vive em frustração. A gente vive em crise. Olha quantas pessoas estão em crise, estão à base de Rivotril, estão à base... Porque não existe satisfação em viver uma vida que a gente é o centro. Então a gente precisa levar para o outro. E o outro não é só quem está ao nosso lado. É o mestre animal, é o meio ambiente, são as mestras árvores. Esse despertar é urgente. E esse despertar, eu tenho certeza, que faz a gente dormir melhor à noite. Sim. Eu sinto que os animais, eles trazem a lembrança do sagrado, que a gente cortou esse fio com o sagrado, né? Ficamos muito materialistas, essas crenças materialistas, fazendo todas essas grandes férias nossas, sem assumir um papel que inclusive, traz a possibilidade de a gente realizar os nossos dons, que nos alegram, que nos deixam longe de depressões e frustrações, angústias e remédios, né? E os animais, eles nos lembram, né? Quem tem contato, você tem contato com vários animais, mas quem tem contato com algum animal outro que é mais comum, mais perto da gente, a gente já dá uma alegria, já conecta, você já, né? Então, os animais, inclusive com tudo isso que eles estão passando de sofrimento, eles estão aqui também para acordar essa conexão nossa, né, Patrícia? Exato. E aí a gente entra... Comentasse um pouco. Perdão. Imagina, comentasse um pouco. Desculpa eu, que eu sou, desculpa que é a tietagem, mas eu sou sua fã, não é de tietagem, é de espírito mesmo. De espírito para espírito. Imagina. Mas dizer da sua experiência com esses animais. O que, claro, que você aprende com eles no dia a dia? Com, claro, cada ser, se você pudesse citar, sabe? Claro que sim. Você sabe, quando eu tô aqui com eles, eu me lembro dessa jornada da yoga, sabe? De procurar por mestres, como eu falei rapidamente no começo. E na yoga é comum a gente falar que quando o discípulo tá pronto, o mestre aparece. E eu, na minha convivência com eles, eu descobri que, na verdade, quando o discípulo está pronto, o mestre se revela, porque o mestre está em todo lugar. Agora, para a gente se colocar para aprender de um outro ser, aí é o lugar que a gente precisa trabalhar o discípulo em nós. Então, o que eu estou querendo dizer aqui é que você que está ouvindo a gente, se você tiver com uma mestra aranha na tua casa, ela tem para te ensinar. Agora, a minha pergunta é, você é capaz de aprender? Porque todos os seres estão nos ensinando o tempo todo. Agora, a gente é capaz de abaixar a cabeça para um outro ser? Porque aqui a gente dá a mão assim, né? Prazer. A gente já vai como uma espada atacando o outro. No Oriente, a gente abaixa. E esse abaixar é uma postura. É uma postura de alma. Não é um asana do corpo, da gente alongar o posterior de perna. É a gente abaixar para o outro. É a gente colocar o nosso coronário onde a gente recebe informação no contato com o outro, para o outro mandar para a gente ver se alguma coisa entra na gente. Então, a primeira pergunta que eu tenho não é simplesmente sobre o que eles têm para ensinar, mas para quem está ouvindo a gente, eu vou falar sobre o que eles ensinam, mas é se a gente é capaz de aprender. Porque todos os seres estão tentando ensinar alguma coisa para a gente, mas o discípulo não está. O mestre está, o discípulo não está. E quando esse discípulo fica pronto, quando a gente se abre, então o limoeiro vai falar, então o vento vai falar, então os mestres animais vão falar. Agora, enquanto esse discípulo se fecha em arrogância, em egoísmo, em inconsciência, então, de novo, as crises, então, de novo, a sensação da gente estar sozinho, a sensação da gente não conseguir se mover. Precisa ouvir. Precisa despertar essa escuta que é compassiva e essa compaixão que chega a ser um ato de rebeldia. Aqui, com eles, todo tipo de ensinamento vem à tona o tempo inteiro. Algumas vezes eu subo no pasto e fico... Outro dia eu estava justamente com as mestras búfalas aqui em cima, que são... Enfim, tem várias espécies que eu me sinto muito próxima. Mas os bovinos, de maneira geral, eu tenho uma conexão muito estreita.
E eu estava com elas, e era um momento do dia que geralmente eu subo, fico contemplando e essas recargas mentais, né? Esse instante da gente se refazer. Eu, inclusive, quero deixar isso aqui, que todo mundo que cuida de alguém, para ter esse espaço de autocuidado. Senão a gente começa a ter esse arquétipo do mártir na nossa vida, que a gente tem que salvar. Não, não é assim, a gente não salva ninguém, a gente só inspira outros, é a única coisa que a gente faz. O que a gente salva é a gente. Então, salvar a gente, daí em consequência, outros vão viver bem. Enfim, e daí lá em cima com elas, eu tava e minha cabeça disparou, sabe? Nessa coisa de, bom, eu tenho que sair daqui, eu tenho que pedir na agropecuária, depois tem que sair, o Vitor vai sair, depois chegou a mestra Ego, não sei se o doutor Maurício bem, se o remédio chegou. E comecei. E daqui a pouco eu olhei para ela e na nítida sensação, sabe quando parece que tem alguém olhando para você que te chama atenção? E ela de fato tava lá, eu olhei para ela, ela tava ali plantada, me olhando, me chamando de volta. E aí entra nesse lugar de silêncio também, porque eles se comunicam muito no silêncio, então precisa abrir esse espaço dentro para que a gente receba essa chamada. E quem quiser isso nas palavras de um mestre humano, o Ramana Maharishi tem uma história muito forte com uma mestra vaquinha que chamava Lakshmi, que inclusive um dia ela falou para ele que o pessoal da cozinha não tinha dado a comida dela, tinha dado o resto. E aí ele foi com os discípulos dele e falou: "Por que que vocês acham que ela é menos que vocês? Porque ela veio me falar que ficou muito triste, porque ela gosta daquilo. Agora, como não tinha, vocês reservaram para os humanos, e aí ela teve que comer o resto." Então, de novo, se vocês quiserem as palavras, ou seja, essa sabedoria de fato de um mestre humano e não de um aprendiz como vocês, o Ramana é bem quem conta essa história, né? Os discípulos dele contando é realmente algo que move a gente. Enfim, e aí ela me olhando. E eu então me dei conta que eu avancei no futuro. E ao mesmo tempo eu recebia no meu coração como ela dizia, você percebe a diferença? Ou seja, a gente na nossa arrogância, a gente quer justamente ser igual o mestre animal é. A gente quer simplesmente sentar na grama e apreciar e sentir o dia no presente momento. A gente fala que eles são inferiores, a gente fala que eles, que de alguma forma precisam da nossa proteção, eles que estão protegendo a gente. Eles que estão trazendo a gente de volta para nós. Quando você falou no começo, Juliana, sobre essa capacidade deles do divino, do sagrado, agora de novo, eles conseguem trazer a gente, ensinar a gente a amar de novo. É isso, porque a missão deles não é ser amado. Você sabe, isso é uma grande diferença, é uma grande lição deles. A gente procura o amor. Como que a gente quer conhecer o amor? Me amem. E aí entra um monte de questão de rejeição que a gente começa a vender a alma para qualquer ser nas sombras, para a gente se sentir amado. E aí a gente fala que conhece o amor, quando a gente é amado. O mestre animal, ele não conhece o amor porque ele é amado. Ele pode vir a conhecer porque ele tenha esse merecimento em algum momento, mas onde realmente ele conhece o amor é porque ele ama. Ele ama. E isso a gente precisa aprender. A gente não pode viver pela vida cheio de trauma, de rejeição, implorando que as pessoas amem a gente. Fazendo coisas, inclusive se humilhando, nos humilhando pelo amor do outro, sendo que aquele amor é um amor pequeno, é romântico. Agora, esse amor que é incondicional, que não importa se você me ama ou o que você faça, para começar, você já tá. Você olha pro mestre animal e já fala, você tá perdoado. Aí, quando ele fala aquilo para você, você já vê que a lição de casa vai ser maior, porque você vai ter que se perdoar de ter feito mal para um ser que já te perdoou. E aí, essa lição do amor incondicional, de conhecer o amor porque a gente é capaz de amar. E não porque a gente vai carente, traumatizado, porque a gente tem medo de rejeição. E aí todos esses seres, a gente pode falar, não, mas qual é a missão do mestre animal na Terra? Uma das missões, eu tenho certeza, é ensinar a gente a amar incondicionalmente. É levar a gente para o coração. É fazer a gente sentir compaixão. Agora a pergunta é, existe o discípulo para esse mestre? Porque ninguém vai conseguir ensinar se não tiver alguém para aprender. Eles estão aí, os ensinamentos estão por todo lado. Hoje no Google você pode baixar os Upanishads. Agora, estamos aqui para aprender? Está por todo lado. Agora a questão é que o discípulo não está. Então eu invoco esse discípulo em nós, para que a gente possa outra vez abaixar o nosso coronário para outros seres. E não simplesmente como uma espada atacar o outro. Não é isso. Não é isso. Então são muitos os ensinamentos de amor incondicional e de perdão, são dos mais. Dos mais repetitivos, eu digo aqui, mas existem outros também. Eu noto que muitas vezes a gente se magoa muito com uma situação, enfim,
como que quer que seja que tenha acontecido para a gente. E aqui a gente resgata esses mestres animais de uma condição de vida que para a maioria de nós é inimaginável. Ainda que a gente pudesse dizer, nossa, eu imagino o que você está passando. Não, a gente não imagina. A gente não imagina o que é ter, por exemplo, 5 gestações e perder os 5 bebês. A gente pode falar que imagina nas palavras, mas no silêncio do significado, a gente não imagina. E aí, de novo, você tem que prestar atenção na mente, que senão a gente só fala, nossa, deve ser uma dor incrível. Não, sente isso. Passa para o intelecto, manda o intelecto falar com o coração. Faz essa conexão. Por isso que a Nila Cantaia, que Shiva tem a garganta azul, dá compaixão, porque está unido, está uma coisa conectando com a outra. Não é simplesmente um fantasma com uma cabeça que pensa, mas não tem discernimento. E é isso que a gente está virando, zumbi. Então, quando a gente transfere isso realmente para sentir, imagina o que é passar por todas essas gestações, imagina perder os bebês, ver essas crianças indo embora, imagina, outro dia também nos sonhos, e, enfim, todo esse empírico e lúdico, eu tive essa visão de um mestre cavalo humilhado, chegando, e as pessoas rindo e bebendo, e, enfim, e distraídas no entretenimento, e ele olhava, eu via dentro desse desdobramento, enfim, ele olhava para eles, ele dizia, ele não falava, não me chicoteie, ele não falava, não, parem de me cavalgar, não falava, ele simplesmente dizia, vocês podem me dar um gole d'água? Então, eu só peço para a gente se colocar no lugar do outro. E se a gente conseguir, a gente vai aprender. A gente salva o corpo do mestre animal, isso é um fato. Mas o mestre animal salva a alma do ser humano, se a gente se permitir. O que os mestres animais estão querendo não é uma casa de 5 andares no melhor bairro da cidade onde você mora. Eles querem um pasto. Eles querem sombra. Eles querem água. E quando eles falam que eles querem água, eles lembram a gente que a gente precisa preservar a água. E quando eles falam que eles querem sombra, eles ensinam a gente a respeito da importância das mestras árvores. Eles não querem os sonhos dos humanos, que são sonhos arrogantes e egoístas. Os sonhos dos mestres animais são sonhos que fazem todos os seres se beneficiarem. É um gole d'água. É o que pra gente parece insignificante. E é o que quando a gente não tem a vida já não tem mais sentido. E é para isso que a gente está caminhando se a gente não despertar. Sim. Ai, que profundo, que forte, que dor, né? Que dor. É doído, né? E eu sinto assim que muita gente diz, não me fala, não me fala, não quero saber. E isso impede que a roda do amor gire, né? Que a roda realmente aconteça, uma verdadeira compaixão e não seletiva, né? Uma verdade. Então, que nós tenhamos coragem, né, Patrícia? Acho que sua fala está puxando essa coragem. Veja, veja mesmo, quebra essa pedreira, né? Sim. Quebra essa pedreira. Sim. A gente, isso é muito comum as pessoas falarem justamente essa tua fala de agora, representando isso que a gente normalmente escuta, né? Que foi isso que você trouxe às pessoas. Eu não quero saber, nem me fala disso, não quero ver esse documentário, nem me mostre esse vídeo de Mestre Animal triste. Agora, a pergunta que eu faço aqui de novo é: quando é que a gente vai deixar de viver uma vida no centro do nosso umbigo? Será que a gente ficou tão cruel a ponto de não querer conhecer o sofrimento do outro que pode ser evitado por nós mesmos? Ou seja, eu não estou falando que a gente precisa de intervenção alienígena. Eu estou falando que se a gente tomar essa consciência através de conhecimento, será que a gente é capaz de abdicar do que a gente não quer pelo que o outro precisa? Porque para a gente é só um não quero. Para eles é necessidade. Olha o grau de egoísmo, e com todo o respeito coloco aqui para que a gente se estude, porque não existe um caminho de evolução sem o autoestudo. Não existe. Precisa se olhar. Como é que a gente se tornou tão cruel que a dor do outro, real, na pele, no sangue, no pus, com lágrimas, pode ser ignorada porque me causa desconforto? Que tipo de ser humano nós nos tornamos? Nossa,
Dan, quer falar alguma coisa aí de tudo que falamos? Dan, eu acho que você está no mudo ou está muito baixo. Dá uma olhadinha no seu volume. Tá. E agora está me ouvindo? Sim. Então, acho interessante, resgatando um pouco o que você falou, Patrícia, das pessoas darem o primeiro passo, né? Porque eu sinto que o ego, uma das tendências do ego é a grandiosidade, é começar a casa já pelo telhado, ou seja, ou eu vou fazer alguma coisa realmente impactante nesse negócio para todo mundo ver, para eu ter muita admiração, para eu ter muito elogio, ou eu nem começo. E essa, eu percebo que essa escala do que é pequeno e do que é grande é uma percepção da mente egóica mesmo, porque o espírito, essas escalas caem, né? Às vezes coisas muito pequenas são muito importantes, muito grandiosas para o ponto de vista do espírito, né? Então eu percebo que as pessoas elas esbarram assim, elas já param na primeira dificuldade. Falando especificamente dessa questão do veganismo, né? Em outras também. Mas especificamente isso, as pessoas já param na poxa, mas será que se eu reduzir um pouquinho? Será que se eu me informar um pouquinho melhor sobre isso que eu estou comprando, esse leite que eu estou comprando? Poxa, será que não vale a pena eu dar um passo a mais? Mas ninguém vai ver, ninguém precisa saber, você não vai... eu percebo que tem muito tudo ou nada, né? Isso. E as pessoas não tomam o primeiro passo. Eu percebo que tem muito pacto social em torno dessa questão da carne. Então, assim, quem... Principalmente isso que você falou, eu acho que os homens são até mais embrutecidos nessa parte, assim. Então, um homem para de comer carne, tem toda uma coisa, né? Tem toda uma massa de pensamento que fica circulando, mas espera aí, isso não é coisa de homem, os seus amigos não fazem isso. Então é valorizar as pequenas coisas, e isso que você falou, né? O pouco que eu estudo, que eu estou aprendendo sempre, assim, que eu procuro me informar sobre espiritualidade, eu percebo que uma vez foi falado que o resumo da espiritualidade é assim, a gente romper com a heresia da separação, que é uma grande heresia, né? E a gente vai, parece que descascando as camadas daquilo que a gente está separado. A gente já foi muito separado dos outros seres humanos, por conta de raça, por conta de onde mora, por conta da cor. Onde o ser humano pode, parece que ele vai se colocando fechando em grupinhos pequenos e se colocando separado. E quando a gente vai empurrando essa fronteira para os animais, empurrando essa fronteira para a natureza, é que a gente testa realmente os limites desse pensamento que é tão cruel, né? Sim, Danilo, você sabe que a tua fala me lembrou de um professor meu dizer que o ego era dramático. Então, por exemplo, se a gente está falando uma coisa boa, a gente quer falar o melhor, o tudo ou nada que você trouxe. Se, por exemplo, se a gente chega para... Pensa em duas conversas muito mundanas entre pessoas que estão muito ligadas até o terceiro chakra, ou seja, no máximo do mundano que a gente possa imaginar. E aí uma pessoa fala para outra de uma coisa ruim que aconteceu para ela. O ego, ele é tão dramático que ele não quer perder de jeito nenhum. O outro vai lá e fala uma coisa pior ainda. Ele não se conta, ele quer falar, eu quero ser o melhor ou o pior. Ou seja, é esse drama que o ego faz. E se a gente tá, sabe, mesmo com todas as nossas aspirações, a ilusão é muito forte. Tem um conto indiano que chama Narada, que, enfim, conta a história de um sujeito que sai da caverna e o mestre fala, você tá em certeza? Você tem? Porque aí fora é forte a coisa, vão te iludir. Não, eu tô pronto para sair da caverna. Enfim, ele cai em um monte de ilusão. Então, a gente tem tudo isso e a gente precisa estar vigiando, porque a ilusão do mundo é muito forte. E a ilusão do mundo, como a gente vê ela, essa ilusão na gente? A gente vê no nosso ego. Então, esse drama todo, quando a gente se pegar muito no drama... Dá um passo para trás que a gente entrou nessa coisa toda do ego. E aí, essa questão específica de isso é muito pouco, se for para isso... Eu tenho duas reflexões para fazer a respeito disso.
Uma que eu acredito que um dos maiores embustes do ego é a gente não fazer o pouco que a gente pode por querer fazer tudo que a gente deseja. Então, vou repetir. Um dos grandes embustes. Eu não vou fazer nada porque já que eu não posso fazer tudo, eu não me contento com pouco. Agora, peraí. Será que quem ia ser salvo por esse pouco que você ia fazer? Será que esse ser ia se importar que é pouco? Então, se coloca de novo. Vamos de novo nos colocar no lugar do outro. E o outro ponto de reflexão, ou seja, a gente pensando, falando, peraí, como que isso está acontecendo para o outro? Agora, está ali a empatia e a compaixão. Agora, vamos voltar não para a mente, mas para o coração. Alguém aqui quer lembrar de ter feito coisa errada? Quer lembrar de falar assim, nossa senhora, que demais, eu matei aquele sujeito. Nossa, que incrível, aquele lá estava chorando, eu ignorei. Nossa, eu fiquei sabendo de uma criança que estava separada da mãe, mas eu estava muito ocupada e eu fui rolar o feed do Instagram. Não me importei com aquilo. Quem quer se lembrar de ter sido assim? Então, o que eu coloco aqui, duas bases de reflexão. Uma, esse drama do ego e a gente realmente se colocar no lugar do outro e perceber que esse pouco e muito, enfim, essas ilusões todas, que o mundo é forte nisso. E a outra parte, da gente olhar para a gente e falar assim, peraí. Vamos pensar que amanhã tem uma chacina coletiva, qualquer coisa, e o governo enlouquece de todos os lugares do mundo e eles ditam que agora a gente precisa começar a matar outros seres humanos. Tá aí, tá feito, tá normalizado. Eu não vou participar disso, porque isso daí não é o meu valor. Ah, mas só você fazer, você não vai conseguir salvar os outros. Mas peraí. Eu não vou trair os meus valores, porque eu sei que eu traindo os meus valores, eu entro em crise. Eu sei que eu traindo os meus valores, eu não sinto que eu estou conectada a um propósito, a uma missão. Então, aí o uso do eu. Aí o uso do eu, mas quando o eu precisa ser usado para benefício do outro. E aí vem o discernimento. Se o eu está sendo usado só para enfatizar o ego, ele começa a querer apenas benefício próprio. Percebem a diferença? Então, o eu ele precisa estar muito firmado aonde? Nos valores. Os valores estão aonde? Na alma. Porque o que é valor e a alma, a gente está falando do quê? De absoluto. A gente não está mais falando de relativo. O ego é relativo. Então, para um, bom, é isso. Para um, é mal passado. Para o outro, porque está todo mundo no ego, não está entendendo. Agora, quando a gente vai para o absoluto, tem bem passado e mal passado? Não tem. Preserva a vida e acabou. Então, os valores, eles são ponte para o absoluto que está no espírito, na alma, e são valores que são imparciais. Então, não importa que estão me mandando matar alguém. Aquele é o meu valor. E se eu traio o meu valor, eu falho com o que eu, enquanto espírito, no meu aprendizado e no meu serviço, me proponho a fazer. Então, coloca essas duas pontes de reflexão para quem está achando que está fazendo pouco. Ah, então tá bom. Então, já que é pouco, putz, olha só como está a criminalidade. Está todo mundo roubando. Então, agora a gente vai roubar também? Não, porque a gente é honesto. Não, mas a gente é minoria, a gente não vai conseguir mudar. Mas eu não vou roubar. Eu não vou matar o mestre animal. Não, mas você não vai mudar. Mas peraí, ou seja, esse eu precisa estar... Como que a gente consegue... Falem para mim aonde está a honestidade no mundo. Falem para mim aonde está o amor no mundo. Falem para mim aonde está a virtude no mundo. A virtude, em qualquer manifestação, está no virtuoso. Quando a gente se nega a fazer algo que seja virtuoso, porque parece pequeno, a gente diminui a manifestação da virtude. E isso é muito sério quando a gente olha para essa egrégora que a gente pode formar que inspira outros. Então, esse pouco que você está fazendo, você não sabe quem você está acertando. Você não sabe o que quem está em volta de você vai... Pode ser que uma criança que te escute tenha um projeto no futuro que salve incontáveis. Então, faça porque é certo. E essa é a mensagem da Bhagavad Gita. Faz o que é dármico, o que é reto, sem se apegar nos frutos da tua ação. E vive assim. E aí essa própria vida vai viver através de você. E vai preservar a própria vida e vai fazer desse um lugar melhor. Enfim, só as minhas reflexões, Danilo. Não sei como ela se, como que reverbera aí em você e na Juliana. Não, perfeito. Achei incrível a tua ponderação. Essa fala do Bhagavad Gita é muito, sempre gostei muito, assim, o fruto da ação, ele não te pertence, e a gente tem uma ansiedade, porque a nossa vida, pelo menos nessa encarnação, como a gente tende a se
a enxergar, né? Porque é difícil, se você não tem um treino, você não enxerga além, né? Então a gente quer que as coisas aconteçam todas no período da nossa encarnação, né? E como a gente esbarra nessa dificuldade, porque o tempo pro divino é tão mais amplo, né? Como a gente esbarra nessa dificuldade, a gente nem faz, a gente nem começa. Mas o do ponto de vista maior, o desenrolar dessas ações são coisas que a gente não tem capacidade de enxergar nesse momento, né? Então, daqui 100, 200, 300, 400, 500, nós não estaremos mais aqui nesse corpo, nessa mesma forma, mas o fruto, ele vai semeando, né? A gente tem que lembrar disso, tem que sempre manter essa reflexão na cabeça, né? E também a sua fala me fez lembrar, Patrícia, que, sobre o poder da escolha, né? Que poder inacreditável que é a escolha quando a gente se tocar disso, né? Quando a gente se tocar de que cada escolha realmente muda, realiza, né? Então, que a gente possa compreender melhor o sistema, enxergar, buscar essa verdade, essa dura realidade, né? Para fazer escolhas que estejam alinhadas com o nosso coração. Porque se você souber mesmo olhar para aquela dor, é difícil. O coração não compactua, a alma não compactua com aquilo, né? Exato. E o ignorar não é solução. E o ignorar precisa entrar em contato, ainda que doa. Algumas pessoas falam que as pessoas que sentem mais, elas são mais fracas. E eu tenho uma grande diferença com esse ditado popular, ou essa consciência popular. Porque, na verdade, eu encontrei as pessoas mais fortes da minha existência, eu encontrei nas pessoas que choram a dor dos outros. Eu encontrei pessoas de potência, além de palavras. Porque elas são capazes de chorar, de sentir a dor, de agonizar quem está agonizando. Nessas pessoas eu encontrei potência e força real. Nas pessoas vestidas de armaduras egóicas, que não sentem o que o outro está sentindo, nessas eu encontrei covardia. Agora, em quem verdadeiramente sente, não, porque fulano agora está falando disso, só chora. Aquela pessoa que está chorando, ela é muito forte. Porque ela consegue se dar ao luxo, porque no mundo de hoje é um luxo a gente sentir a dor do outro. É um luxo. Ela consegue ir sentir, ela não foge daquilo. Então, quando a gente encontrar alguém chorando, quando a gente encontrar alguém sensível, quando a gente encontrar, diminuir um pouco o julgamento e apreciar a força que aquela pessoa tem para suportar a própria dor, para enxugar a lágrima do outro, para fechar a ferida do outro. Aí a gente começa a inverter os valores um pouco dessa sociedade que está do avesso, de ponta cabeça. Sim. E que reflete o que a gente tem pensado, sem discernimento, só nessa mente que mente. Então, é um longo trabalho para cada um realizar. Eu quero deixar aqui o convite para todo mundo que quer mudar esse mundo, comece por você. Começa por você. Patrícia, mas eu não consigo. Eu não quero saber o que você não consegue. Eu quero saber o que você consegue. E se você consegue hoje diminuir, parabéns, eu tô com você. Se você consegue hoje parar, e amanhã nem tanto, mas depois sim, eu tô com você. Do jeito que for, faz por onde você consegue. É uma sabotagem a gente propor uma mudança e a gente se encher por não, por onde eu não consigo. Eu não tô interessada no que a gente não consegue fazer. Você começa a praticar yoga com a Juliana e vai falar para ela, eu não consigo fazer parada de mão. A Juliana vai falar assim, tudo bem, agora vamos fortalecer os ombros então, que depois de amanhã você faz. Depois do ano que vem, depois em algum momento você vai fazer. Agora, começa por onde você pode. Você consegue fortalecer os teus ombros? Consigo. Então, a Juliana vai te instruir ao longo do tempo que for para a tua realidade, para que a parada de mão venha. E da mesma forma, o veganismo. Começa por onde você consegue. Aí, eu não sou flexível para ir para a prática de yoga. O que, que você consegue fazer na prática? Porque é aquilo que vai ser o teu pilar. E dali você vai se desenvolver. Então, agora, o que, que é na tua vida? O que, que é a tua vida em relação ao veganismo? O que você consegue fazer? E você dando um passo e outro, você vai conseguir muitas coisas. Mas ninguém vai conseguir fazer desistindo. Ninguém vai conseguir fazer só pensando a respeito. Hoje, ao contrário da Idade Média, onde ali atrás os livros sagrados estavam simplesmente para os ensinamentos, estavam para raras pessoas.
Hoje, tudo isso foi praticamente até banalizado. Todo mundo tem acesso à informação. Agora, o que a gente faz com essa informação? Então, quando a gente olha para trás, o diferencial era saber. Hoje, o diferencial não é saber. Hoje, a gente sabe. A gente sabe. Agora, a gente não faz nada a respeito. Então, eu invoco aqui em você quem pode fazer alguma coisa. Não o que não consegue. Eu não estou interessado no que não consegue. Eu estou interessado no que você consegue fazer. E comece. E tem uma coisa que eu li e falava assim, que o conhecimento ele é destinado ao uso, né? E quando a informação chega para você e você não faz uso, não coloca aquilo em prática, você vai pagar um preço por isso. Porque uma informação chegou para você. Exato. É muito sério ignorar, né? Então, a gente tem que ter isso em mente, né? Esses conhecimentos, eles não estão mais ocultos, eles estão aí, eles estão sendo falados e falados e falados. E permitir que eles entrem por uma orelha e saiam por outra, você está gerando um karma para si próprio, né? Exato, exato. Agora, exponencia esse karma no grau de malefício que vai ser provocado para os demais. Ou seja, porque você falou, tem um karma pessoal, sem dúvida nenhuma. Agora, multiplica isso em função de todos que não se beneficiaram do que aquele conhecimento posto em prática faria se cada um de nós fôssemos guardiões daquele ensinamento. Então, o karma é muito maior, é isso que eu estou querendo dizer. Porque é justamente essa relação que você trouxe do separatismo. A gente acredita que a conta vem só para nós. A conta, sim, ela vem para nós. Porque o karma tem nome, endereço, tem um CPF espiritual. Ela é nossa, de fato. Só que ela envolve também o que a gente fez para o outro ou o que deixou de fazer para o outro. Então, isso, ou seja, o conhecimento veio. Agora, se eu praticasse aquele conhecimento, coisas boas teriam acontecido. Só que como eu não pratiquei, coisas ruins aconteceram. E eu vou ser cobrada não só pelo conhecimento, mas como que isso foi reverberando nos outros. Então, não existe separação como o Danilo trouxe aqui, com uma sabedoria tremenda. Ou seja, não existe. Não existe. Agora, o fato de porque a gente se tornou raso, porque a gente se olha na aparência, porque a gente está olhando aqui, não, tem duas mulheres e um homem. Não, uma tem um cabelo de uma cor, outra de outro, outros olhos. Isso aqui é só fora. Isso aqui é só fora. E a gente esqueceu o que é do lado de dentro. E esqueceu que desse lado de dentro tudo é um. A gente fica como se a gente fosse, o Vedanta fala disso, como se cada um fosse uma ondinha. Aí essa ondinha fica falando, bom, então o meu cabelo é castanho. Daí o Danilo fala, bom, o meu cabelo é castanho também, mas eu sou homem, eu sou desse gênero. Ou não, enfim, aqui tem um outro gênero, aqui, ou seja, não importa. A gente vem falando, a ondinha vai falando, a Juliana fala da outra ondinha, eu, Patrícia, outra ondinha, me coloca. E aí, o que que acontece? Um dia a gente começa a rezar. Aí a gente começa a perceber que tem um mar. E daí um dia a gente se vê parte desse mar. A gente começa a vislumbrar, só que a verdadeira realização, o Vedanta fala, a verdadeira realização não é a onda saber que ela é parte do mar. E nem a onda imaginar que ela é o mar inteiro. É essa onda realizar que não existe nem onda nem mar, e só água. E é esse lugar que eu gostaria que a gente fosse, porque daí não é mais mestre animal, não é mais o ser humano, não é mais um gênero, uma raça... Não é mais nada disso. É uma única força que a gente ignora. E quem constrói os muros do separatismo? De novo, o nosso ego. Qual é a característica primeira do ego? Ignorante. Ignorância. Que vem do quê? Ignorar. Então eu convido a gente, com a força do nosso espírito, a parar de ignorar. A sair um pouco desse ego. Conseguir colocar... E se o ego, se essa palavra, se essa retórica não é... Não é algo comum no teu cotidiano? Simplesmente tenta viver de uma forma mais altruísta. Só isso. Tenta viver de uma forma mais altruísta e ver aonde isso vai te levar no fim do dia. E a satisfação da gente viver, mesmo que por vezes a gente chore, mesmo que por vezes a gente se frustre, mesmo que a gente viver contemplando o outro, dá um prazer que não é um prazer desse mundo, é um prazer espiritual. Não sei, Danilo, eu te cortei, coloquei outra coisa, por favor, comenta. Só para saber que eu não te atravessei, né? Desculpa, você tá falando comigo ou com a Juliana? Com você, que eu fui para cima do teu comentário, daí não sei se respondeu. Se falei alguma coisa fora de ordem, você me corrija, por favor. Imagina, perfeito, você respondeu sim. E uma coisa que eu ia te perguntar, Patrícia, com relação... Assim, a gente vê que muitas pessoas às vezes se sensibilizam com essa questão de
de parar de comer carne, né? Poxa, os caras começam a pensar, falar, nossa, a coisa não é tão bonitinha quanto a indústria faz a gente comprar essa ideia através de muitas propagandas enganosas e uma dissimulação enorme, né? E muitas pessoas, então, elas começam a enxergar isso e param de comer carne, mas aí elas enfrentam um segundo ponto de resistência, que seria a questão do leite e a questão do ovo, né? Sim. Que aí eu acho que também entra o ego falando, não, aqui já tá bom, já viu bastante, né? E por um lado, sim, as pequenas vitórias têm que ser comemoradas. Mas, por outro, às vezes o nosso espírito pede algo mais, né? Pede um segundo passo, pede um terceiro passo para alguns, pede correr uma maratona para outros. E eu percebo que entra essa questão da ignorância. Deixa eu ignorar um pouco essa realidade, porque ela não me é muito conveniente. Então, acha que tudo bem tomar o leite, acha que tudo bem comer o ovo. E você que está mais aí no fronte... o que você pode falar do que você vê, da tortura que é, do impacto que é para uma vaca leiteira, para uma galinha que põe ovos, enfim. Você sabe que eu quero trazer aqui também, porque eu sei que a gente tem um público de yoga em todos os perfis aqui que a gente está falando, a Juliana como professora, a gente tem um Gui também, que eu queria trazer, que a comunidade da yoga, a gente se guia por um valor que chama ahimsa, não violência. E realmente, quando a gente toma o leite, o corpo não está estirado. É diferente de quando a gente vê um pedaço de carne que o corpo está estirado ali. Ou está moído, ou está fatiado. O caso do leite, ele é mais sutil. Ele precisa ser contemplado com o intelecto e com esse lugar de discernimento, de novo, porque ele não é óbvio. Até porque a propaganda fez de tal forma que a gente se esqueceu que o mestre animal, mamífero, produz leite porque o quê? Porque ele está tendo um filho, ela está tendo um filho, é uma mãe. Então, o primeiro lugar que eu vejo que a gente dormiu realmente, aqui no santuário é muito comum nas vivências, quando a gente fala que a mestra vaca não está dando leite igual uma macieira da maçã, as pessoas olham verdadeiramente chocadas. Elas pedem para a gente falar mais. Porque a gente se esqueceu completamente, ou seja, aquela mestra vaca teve um bebê. Por isso que ela está tendo aquele leite, para dar para aquele bebê. E quando aquele bebê não está tomando aquele leite, porque a gente está tomando aquele leite que seria para ele, está desnutrindo ele, porque, de novo, não existe mais esse consumo. E aí a pergunta, onde vai esse bebê? Então, aqui eu quero trazer com isso que não existe diferença entre a pecuária de leite e a pecuária de corte. As duas nos bastidores estão unidas. Por quê? Para você gerar uma vida, você teve que engravidar alguém. No meio do caminho, isso ainda virou um outro negócio. Porque, peraí, eu engravido, pego o leite de um e roubo a carne do outro. Ah, não, Patrícia, mas a mestra vaca, você tem que concordar que ela não morre. Morre. No final, quando ela não produz mais, quando ela não engravida mais, ela é abatida. E ela é vendida muitas vezes como carne de segunda, porque dela já foi tão explorada que ela só pode ser um hambúrguer. Ela não pode virar um churrasco de alta qualidade. Olha o grau de crueldade... Como a gente está objetificando. E aí a gente traz todo um tópico de... Para a gente, se você acha difícil, você que está ouvindo essa conversa, que acha difícil parar de objetificar, começa com o ser humano. Começa com o corpo das mulheres, por exemplo. Porque isso é um comportamento. E cada vez que a gente para a normalização na nossa sociedade de uma das facetas dessas normalizações todas, o que reverbera delas também para. Então, se você acha difícil lembrar do leite, ou seja, fazer tudo isso, a objetificação do corpo da mestra vaca, olha só como a gente normalizou a objetificação do corpo da mulher. E começa a parar por aí já. E aí a gente já traz isso para a consciência. E aí, aos poucos, isso vai reverberando em outro lugar, porque o comportamento é o mesmo. A gente não está falando de uma coisa ou de outra, o comportamento é o mesmo. Então, lembrar sempre que aquela mestra vaca, ela está produzindo porque tem ali um bebezinho. E as pessoas se chocam de novo. Danilo, Juliana, aqui quando a gente fala, as pessoas falam assim, nossa, mas como que isso é possível? Imagina, como assim? E outra, eu acho genial também, genial do mal... Que como a gente nunca vê uma propaganda de leite com o mestre bebê. Se a gente para e olhar as caixas, não tem um bebezinho. Tem só a mãe. Então, realmente dá a impressão que o leite está jorrando dela o tempo todo.
E se a gente está desatento, a gente não pensa, então tá bom, agora o requeijão, o queijo, vamos iludido, pede leite condensado, o que quer que seja. Porque a gente tá, não está fazendo conexão, tá de novo, na mente, não está questionando. Agora, se a gente começar a questionar, fica mais fácil. Então, eu, a questão do Gui, quando eu quero trazer aqui também, por causa desse público de yoga, se a gente seguir por ahimsa, não é simplesmente o só matar, mas é também o agonizar até que o sujeito morra. E esse o filho e a mãe. E todo esse amor que a gente já falou desses seres, que não é um sofrimento só de falar, putz, ela tá com mastite. Não é só isso. Além da mastite, ela tá sofrendo que o filho dela não tá perto. Eu tive um resgate uma vez aqui perto, a gente foi por causa de uma mestra égua e a filhinha dela. Só que quando a gente chegou, a gente descobriu que era uma pecuária de leite pequena, que também algumas pessoas falam, não, mas pecuária de leite pequena é incrível, os fazendeiros amam as mestras vaquinhas, bom... Aí chegou lá, ele tinha uma ordenha que ele confeccionou com um botijão de gás. E aquilo parecia um aspirador de leite nos tetos das mestras vacas. E elas, obviamente, estavam com dor porque elas ficavam fazendo assim, com as mãos e com os pés no chão. E eu olhando tudo aquilo e, ao mesmo tempo, tentando sustentar algum tipo de diálogo, até para tentar tirar mais seres sofredores lá de dentro. O Vitor tentando ir atrás da mestra égua, o rapaz do campeão. Enfim, é um sofrimento inimaginável. Bom, aí acabou tudo isso, eu tentando conversar com um rapaz que estava na ordenha, tentando saber, ou seja, tentando de algum jeito influenciar. Aí, quando eles foram soltar essas mestras vacas, apareceram todos os filhos delas, todos. Então, você imagina 40 deles aparecendo. Todos raquíticos, porque vão engordar com a sorte, se engordarem ou vão passar para frente, porque é muito comum na pecuária de leite, eles vendem os bebês para quem faz o quê? Só o corte. Então a pecuária de leite fala, não, eu não mato ninguém. Aqui só se tira o leite. Sim, só se tira o leite e a vida do bebê. E a vida da mestra vaca a gente vai tirar mais pra frente. Bom, olha só o que o fazendeiro fez. Quando saiu, as mestras vacas que já não tinham mais nada dentro delas, eu acho que elas não eram capazes nem de soltar sangue por aqueles tetos mais, ou seja, de tanto sofrimento que aconteceu ali dentro, os filhos foram pra mamar direto, porque eles estavam morrendo de fome. Quando eles foram mamar, não tinha mais leite nenhum, óbvio. Aí o que aconteceu? Depois de algum tempo tentando isso, alguma coisa entre 8, 10 minutos, não foi uma coisa de um segundo, eles separaram de novo. E eu olhando tudo isso, e eu perguntando, e tentando dialogar, e tentando saber o que que era. Falava, o que você está fazendo? Mas eles não estão sofrendo? Eles não, mas como assim agora? Ele diz assim para mim, não está sofrendo. Sabe por quê? Porque a gente faz isso, que daí ela vai achar que ele vai continuar a mamãe, ela começa a produzir mais leite. Ou seja, se o bebê sai de perto da mãe, por isso que em pecuárias grandes industriais, a mãe sempre escuta o filho gritar. Porque senão ela para de produzir leite. Ela fala, meu filho não tá aqui, roubaram, eu vou parar de produzir leite. Só que dela fica escutando. E ela fica naquela esperança maternal de um milagre, que ela vai encontrar aquele bebê. Então, enfim, gente, é assunto que não acaba mais. Juliana, quer falar um pouco do Gui também? Não sei, tô aqui, já falei tanto que agora eu acho que vou ficar quieto para escutar vocês, que eu tenho muito para aprender de vocês dois, inclusive, dessa serenidade de vocês dois. Imagina. Patrícia, a questão do Gui, né, na verdade, eu acho que é como se a gente... Nós estamos, eu acredito, que nós estamos todos num processo evolutivo. E que mesmo culturas com muita sabedoria, com muitos ensinos, devem ser atualizadas conforme a roda vai girando. Eu acho que é isso, né? Então, as coisas precisam ser revistas. Eu acho que é isso. E com o simples objetivo de ir minando aquilo que não serve à luz. Aquilo que não serve, aquilo que causa dor, é desnecessário. Tira, né? Então, o Ayurveda precisa passar, na minha opinião, por essa revisão, né? É, como rituais, enfim, né? E daí você vai abrindo a coisa toda, né? E aí eu queria aproveitar que a gente está começando a abrir um pouco para você falar também do sistema, das sutilezas do sistema. Porque às vezes a carne, o leite, o ovo e o leite já é para muitas pessoas muito difícil de entender por conta dessa maquiagem. Né? A carne, ela é óbvia, ela é um corpo morto ali, não tem como fugir disso, né? É, mas
esses abusos, esse sistema, sistemão de exploração dos animais, que ganha, que lucra em cima mesmo dos animais, ele se apresenta de muitas formas, em muitas áreas, né? Então, se você puder falar um pouco disso, para as pessoas se atentarem. Então, além da alimentação, né? Claro. O que mais a gente tem que olhar, né? Olhar com profundidade ali, né? No nosso dia a dia. Que isso que vai fazer a diferença, né, Patrícia? Sim, claro que sim. Juliana, eu quero falar sobre outras áreas além da alimentação, mas quero colocar de uma sutileza da pecuária que, por vezes, a gente não está entendendo. Muito se fala a respeito da exportação da soja, do plantio de soja, de quando, como isso está infertilizando o nosso solo e como isso está também tirando recursos naturais e colocando para fora. Porque o Brasil hoje é um grande exportador de grãos, inclusive porque o governo atual favorece muito o desmatamento, favorece muito todo esse agronegócio. Então, quero colocar isso aqui para que a gente consiga entender todas essas nuances sutis no prato da gente e em outras áreas, como a Juliana trouxe, que a gente vai falar aqui. O que eu quero dizer com isso? Se você ama, por exemplo, uma mestra arara, se você gosta de ir numa cachoeira e você fala, olha, eu não compro essa história de veganismo porque eu gosto deles assim, ó, silvestre, e eu não estou matando nenhum deles. Então, eu gosto de saber que tem lá a onça pintada, eu gosto de saber que o panda está lá na China, eu gosto de saber que esses mestres todos estão por aí. De alguma forma, eu não estou comendo eles, eu não participo disso. Então, eu quero colocar aqui dentro desse lugar sutil que se você come carne ou toma leite, sim, você participa para matar mestres animais silvestres. Porque a única forma da gente preservar mestres animais silvestres é preservando a floresta. E a floresta é a primeira que tomba. Se você come carne, ela tomba para pasto. Se você come queijo e toma leite, ela tomba para a alimentação desses mestres animais confinados. Ou seja, o plantio de soja, o plantio de milho, principalmente. Também o plantio de trigo, mas principalmente esses dois. Aí, o que acontece? Simplesmente, a gente derruba tudo para plantar. E fala, não, mas a soja é o vegano e o vegetariano. Para vocês terem uma ideia, o plantio de soja que vem para um vegano ou para um vegetariano é menor que 10%. Ou seja, o que a gente come de óleo, o que a gente come de tofu, o que a gente come, menos de 10%. A gente está derrubando tudo isso para alimentar mestres bovinos, fora do Brasil e dentro do Brasil. Então, os países de fora estão preservando os recursos deles, porque o nosso governo, ou desgoverno, se eu tenho liberdade de falar dessa forma, incentiva que a gente derrube as nossas florestas para quê? Para um ganho imediato, que é também característica do ego. O espírito consegue entender que ele talvez tenha que se demorar, porque o espírito, ele vê o tempo como um eterno agora. O ego não. O ego é imediatista. Então, se eu tiver que acabar com tudo para ter um ganho agora, bom, as próximas gerações, elas vão encontrar o caminho delas. Então, quero trazer isso aqui porque, outra vez, se você gosta da mestra onça-pintada, se você gosta de qualquer mestre animal silvestre e você ainda consome laticínios e carne, você está, sim, tirando o lar desses seres e a vida desses seres e tudo que esses seres têm de dignidade. E esse é algo sutil que a gente precisa falar a respeito. E outras sutilezas que a gente tem do veganismo, para entender que o veganismo ele não se encerra no prato. No prato, a gente poderia dizer uma dieta à base de plantas. O veganismo é maior do que uma dieta. O veganismo, para mim, nas minhas palavras, é algo que move a gente para viver sem oprimir nenhum ser. Ponto. Se a gente pensar, por exemplo, você fala, Patrícia, eu gosto, estou achando bacana essa troca toda, só que a minha coisa mesmo são com as pessoas em situação de vulnerabilidade. Então vem com a gente. Vamos parar de plantar só soja e milho para exportar e vamos usar tudo isso para plantar comida para situação, para pessoas em situação de vulnerabilidade. Entendem? Ou seja, a gente não pode tratar dos problemas sociais sem um olhar interseccional. A gente precisa tratar, e por isso que eu tenho trazido o comportamento, por isso que eu tenho trazido, a consciência precisa expandir, não em um único ponto, mas na relação daqueles pontos, porque a gente não está vendo um fio, a gente está tentando enxergar a teia. E quem está tecendo essa teia são seres humanos. Então não é que você está no teu fio e que você pode ficar tranquilo, porque não, é uma teia inteira.
Então, essa é uma sutileza. E a outra sutileza, falando de novo de um veganismo que não é uma dieta à base de plantas, é a gente entender que qualquer forma de opressão, como a Juliana trouxe, qualquer coisa que não serve à luz, precisa ser erradicada das nossas vidas. Ponto. E qualquer justificativa é um ego que pensa só em si próprio, ignorando o sofrimento e a dor do outro, colocando valor só em o que diz respeito a ele próprio, a si mesmo. Isso fazendo sentido, a gente precisa entender que testes em mestres animais estão acontecendo. A gente precisa entender que muito maior do que a nossa dieta, muito maior do que um ponto, são todos os pontos somados. E a gente precisa entrar em contato com todos eles, com todos esses pontos. Então, hoje, produto de limpeza, usar o que não é testado em mestre animal. E aí eu vou colocar um outro nome que a gente já usou, dieta à base de plantas, a gente falou de veganismo. E agora eu quero trazer também cruelty free, livre de crueldade. Ou seja, não testes, não tem teste em mestre animal. Ou seja, a gente não vai arrancar o couro, a pele de um mestre macaco para sair com batom na rua, para pintar as unhas. A gente não vai fazer isso por causa de um shampoo. A gente não vai fazer isso. Patrícia, eu não consigo fazer. Aqui onde a gente está, em cidade pequena, é super difícil. Eu não consigo tudo. Mas eu consigo o que eu posso. E aí, todo dia no mercado, eu falo, tem uma opção vegana? Tem essa marca aqui? Tem... E aos poucos, a gente vai criando a demanda. Outra vez, eu não estou interessada no que eu também não consigo fazer. Mas eu estou aqui para dar, para falar para vocês o que cada um consegue fazer. E é isso que eu aplico na minha vida. Então, lembrar, o veganismo não é uma dieta. E a gente precisa pensar, como a Juliana bem trouxe, nesses outros aspectos sutis, que se forem erradicados, a gente já está salvando vidas também. Inclusive a do meio ambiente. Porque sem o meio ambiente, não é que a natureza vai morrer, o que vai acontecer com o ser humano. Alto lá, menos arrogância. É a partir da hora que a natureza, na sua generosidade de mãe divina, não mais conseguir fazer com que o ser humano aprenda no ritmo e processo individual de cada um, essa mãe natureza vai só dar uma piscada de olho e o ser humano vai desencarnar. E a mãe natureza vai continuar. Então eu peço aqui para a gente salvar os humanos, porque a mãe natureza já está salva. No ponto final, quando ela achar que não tem mais jeito, nós seremos excluídos. E os mestres animais vão continuar. E a mãe natureza vai continuar. Você pode perguntar para mim se eu acho que essa é uma solução. Eu não acho que é uma solução, porque a Terra é um projeto cósmico para o ser humano evoluir. Então, se a gente abortar isso, como o Danilo trouxe de karma, imagina a gente fazer parte de um karma cósmico que a gente destruiu um projeto de divindades e deidades. Eu não sei vocês, mas eu não quero me meter com esse povo. Então, eu sugiro a gente fazer por onde, a gente manter a Terra como realmente uma sala de aula cósmica para que seres humanos evoluam e que outros seres sejam preservados. E para isso, salvemos humanos, cada um a própria alma. Isso aí. A gente está aqui para salvar a alma, né? É isso, salvar a nossa alma, gente. E é salvando a nossa alma que a gente vai salvar o planeta, né? Que está clamando urgentemente por misericórdia, né? Como você diz, vai se reconstituir, né? A ciência fala. A Terra é um organismo altamente... Se autocura, se autorregenera, né? Exato. Mas a gente só precisa entender... Né? Exato. Eu vou te interromper um minuto, que eu tenho medo dessa minha retórica ficar num lugar... Então a gente pode tudo porque a Terra vai viver. No momento final, ela vai colocar a gente para fora. Porque vai chegar um momento que ela vai ter que escolher entre a gente ou ela. Então, não entendam que isso é bom, ela se regenera, então a gente tem chance. Os danos que a gente fez na floresta, a gente não vai conseguir viver sem colher das consequências. Eu só quero colocar ênfase nisso, que na hora que ela tiver que escolher entre o projeto cósmico, que é o dharma dela, a missão dela, e seres humanos mesquinhos e arrogantes e egoístas, ela vai falar pra gente, volta depois. Agora eu me regenero e eu vou pensar se eu deixo vocês encarnarem de novo aqui. Desculpa que eu te interrompi, mas eu só não queria que a minha retórica ficasse num lugar de, tudo pode, porque ela vai se regenerar. Desculpa. Perfeito. Necessário mesmo, porque a tendência nossa é sabonete, né? É tentar ir achando brecha para se isentar, né? E, Patrícia, trazendo mais assim para o campo ainda da rotina, da praticidade, do que as pessoas estão ouvindo, tem também dentro do sistema culturas, né? Entretenimentos que são
extremamente abusivos. Eu gostaria que você falasse disso. Você recebe, por exemplo, muito cavalos aí, né, também. Exato. Que são super Exato. Abusados, né? Então, eu queria e que agora, você falasse... Né, tá... Pode falar, desculpa, travou um pouco aqui. Às vezes eu interrompo porque parece que você vai parar e daí tem um delay, sabe, atraso um pouco. E aí, quando eu vejo, já atravessei. Termina, Sim. por gentileza. Ia só falar isso, que queria que você trouxesse um pouquinho sobre essa sua experiência, daquilo que você recebe e daquilo que parece inocente aos olhos, sabe? Aos olhos de quem está lá, parece muito, inclusive, bonitinho, sabe? Exato, exato. Primeiro de tudo, quando a gente fala de diversão, a gente tem que partir do princípio que todo mundo que está ali está se divertindo. Então, se a gente está falando de uma vaquejada, talvez os seres humanos, dependendo dos valores desses seres humanos, talvez eles estejam se divertindo. Se a gente está falando do mestre boi ou da mestra vaca, eles não estão se divertindo. Se a gente pensar que nas vaquejadas, ainda mais, a gente está falando de bebês. São crianças. São crianças que estão ali, que já estão com medo. Imagina o medo de estar longe da mãe quando a gente é uma criancinha. E ainda cheio de seres que estão, de alguma maneira, entorpecidos pelas próprias vaidades. Porque é uma vaidade. Aí, além disso, a gente tem... Pode falar, não, Patrícia, mas eu não tenho relação nenhuma com isso. Se você vai e se hospeda num hotel, por exemplo, que tem o passeio turístico com o mestre cavalo, eu peço para você repensar em não se hospedar mais lá. Se você, de alguma forma, assiste Jogos Olímpicos que tem o mestre cavalo, você pensar que, indiretamente, você está favorecendo essa mesma indústria. A gente tem participação em todos os aspectos desse mundo. Em todos os aspectos. Agora, cabe a cada um de nós escolher se no aspecto positivo ou no aspecto negativo. Zoológico, circo com o mestre animal. Outro dia eu parei num posto na Fernão Dias aqui e eles fizeram uma decoração com mestres peixes vivos. Então, a pessoa passava e eles estavam lá, eram vários deles, estavam basicamente num lugar muito pequenininho. Então, era a mestra sardinha que, em vez da lata, estava numa lata com água. Era basicamente aquilo, ou seja, não era... Então, e as pessoas passam, não se percebem, porque, de novo, o questionamento não está lá. Então, eu peço para a gente olhar, não é algo só que a gente tem que olhar e falar, bom, então agora eu vou prestar atenção na carne no prato. Não, é muito maior. Patrícia, está complicando demais. Então, dá um passo para trás e vai por onde você consegue. Uhum. Tá? Olha para o teu armário de roupas, por exemplo. Você já parou para pensar na lã? Ah, Patrícia, não. A lã, se tá lá, a lã é só ir lá e cortar. É igual cabelo. Corta o cabelo e acabou. Não é assim, gente. Para arrancar a lã, arranca o couro. E na hora que elas estão muito feridas, porque aquilo vai, cada hora que tem uma cicatriz, vocês já se machucaram? Feio? Aonde não consegue, aonde o machucado, onde tem a cicatriz, muitas vezes o pelo não nasce, a lã não nasce mais ali. Então, aí o que acontece? A produtividade baixa, lucro baixo, aquela vida não vale mais nada. Então, não é igual cortar o cabelo, usar alguma coisa de lã. Não é assim. Aquele mestre animal também vai para o abate. E essa que é a curiosidade, eles não vão para a aposentadoria, porque todos esses mestres animais terminam virando, de novo, carne de segunda. Não existe aposentadoria para mestre animal. Não importa se a gente está falando de circo, de zoológico, se a gente está falando de qualquer forma de entretenimento, de vestiário, de teste, não existe. Até, desculpa te interromper, Patrícia, até esses cavalos de pismo que parece que usa shampoo, não é? Naquele trato todo, o que, que acontece depois que eles perdem aquela funcionalidade, né? Para competir. Exato. O que acontece com eles, né? E isso é algo importante quando ele... A gente tem muita dificuldade aqui, a gente tem muitos resgatados por questões ortopédicas, mestres cavalos. E basicamente porque não existe tratamento para eles. O tratamento que a indústria oferece hoje é o quê? É matar. Então, se eu tenho aqui algum, se a gente tem nessa live, ou posteriormente, algum veterinário escutando, eu gostaria que você também questionasse o que te levou a estudar veterinária. E me perdoe, por favor, se eu sou muito... incisiva na pergunta, mas eu acredito que você não quis estudar veterinária para matar ou para explorar, que o teu chamado primeiro foi curar, e no meio do caminho, você se iludiu. Então, se você que é um estudante de veterinária, começa a pensar, eu amo o mestre cavalo, e aí você não se dá a oportunidade de estudar como curar uma fratura, e começa simplesmente a acreditar que você tem que eutanasiar o mestre animal porque ele se quebrou, talvez a gente esteja na motivação equivocada. A consciência precisa expandir também como a gente vive a nossa vida, como a gente ganha dinheiro.
Porque isso também reflete o que é tolerável para nós em termos do ser humano que a gente é. Se a gente vive fazendo dinheiro em cima da exploração e da tristeza do outro, que tipo de vida que a gente vai alcançar? Simplesmente por uma lei de retorno, simplesmente por bater uma bolinha na parede e ela voltar da mesma forma, simplesmente explicando aqui com física quântica, independente da gente falar de espiritualidade. Então, preciso olhar para tudo isso. Preciso olhar. Mas outra vez, se estiver ficando muito complicado, esquece. Faz por onde você consegue. Porque eu te asseguro que é igual a história da parada de mão. Você começa fazendo, fortalecendo os ombros. Daqui a pouco você está de ponta cabeça fazendo alguma coisa que parece estripulia do lado de fora, mas se você estiver no lugar correto dentro, você vai estar praticando yoga. Você não vai estar em postura, você vai estar em asana. Então, da mesma forma, começa por onde você consegue e deixa que essa consciência vá se expandindo. Perfeito. Dani, o que, que você quer trazer mais? Patrícia, queria... a gente está aqui só para dizer que são 10h25, a gente pode ir encerrando, que eu sei que você tem uma trabalheira, está cuidando aí, mas estão precisando da sua presença. Então a gente vai se encaminhando, Dani, para ir fechando. Tá tudo bem? Tudo bem. Acho que eu só fiz fazer uma última pergunta só para encerrar. Patrícia, você que está lidando aí diretamente com esses mestres, com esses animais maravilhosos, fantásticos, e você vê tanta coisa difícil, só para você falar um pouquinho aí para quem está te ouvindo, como que você se preserva, como que você recarrega as suas energias para você conseguir encarar com a coragem que você encara essa realidade que é bem difícil. Eu sei que você é professora de yoga e provavelmente você faz uso dessa ferramenta que é incrível para a gente se conectar, se recarregar. Mas só para falar um pouquinho para quem tá ouvindo, dar alguns detalhes aí de como você se recarrega. Agradeço, querida, agradeço. Por isso, isso traz um tópico muito importante da gente se preservar mesmo, da gente se autocuidar. Eu vejo que isso, autocuidado, é essencial. E eu noto também que quando a vida acelera, é comum, por exemplo, professores de yoga, praticantes de yoga, praticam todos os dias. Aí esse praticante de yoga recebe o chamado para dar aula de yoga. E aí ele para de praticar. E aí, automaticamente, as práticas que ele facilita, que ela e ele facilitam, começam a cair em qualidade. Porque não traz mais o quê? A experiência de quem está vivendo aquilo. Então, vamos supor, a pessoa que está ali praticando, debaixo dessa pessoa que está ali fazendo, facilitando aquela prática, ela está ali e ela vai para uma retroflexão muito profunda. E aquele professor lá de trás, que praticava, aquele praticante lá de trás, que estava todos os dias no tapetinho, que, iludido, falou, não, mas esse é o meu karma yoga, é dar aula. Então... eu tô no meu karma yoga, eu tô no meu dharma, e tudo bem que eu não pratique. Aí o que acontece? Aquele instrutor, aquele professor, porque já vai estar dominado por algo que fugiu do propósito, embora maquiado com as palavras do propósito, vai falar, é perigoso. Então não faça isso. Tome cuidado. E essa advertência, ela não vem de um lugar de experiência e de discernimento. Ela vem de um lugar onde o autocuidado não foi preservado, então a gente mesmo deixa de acreditar naquilo. Por que, que eu estou dizendo isso? Se a gente fica só metido, mesmo no ativismo, só vendo vídeo triste, só vendo o que está acontecendo, só vendo... a gente precisa ver tudo isso, de fato. Agora, por exemplo, eu particularmente, para a tua pergunta, eu vou colocar no âmbito pessoal e não tão universal... eu, antes de dormir, eu procuro dedicar pelo menos uma hora, e não importa se eu estou indo dormir 3 da manhã, 4 da manhã ou 2 da manhã, e que eu vou acordar às 5, às 6, às 7, porque aqui não existe rotina. Mas eu tenho como regra que eu paro e escuto ensinamentos de mestres. Ponto. Não importa, eu posso começar a cochilar, e daí quando eu começo a cochilar, eu falo, tá bom, agora eu vou dormir, agora eu vou me refazer. Por que isso? Porque eu preciso limpar a minha mente. Se eu começo a achar, de novo, que a yoga não tem poder nesse tipo de exemplo que eu dei antes, que é muito comum, o praticante começa a dar aula e deixa de praticar. É muito comum a gente não ser ativista e acreditar que a humanidade muda. Quando a gente começa a ser ativista, a gente fala, não, a humanidade não vai mudar, chama o meteoro, acabou tudo. Por quê? Porque a gente não está se refazendo. E se a gente começa a duvidar da humanidade, a nossa retórica é diferente. Pensa você explicando para alguém que está ouvindo. Toda a ênfase, tua eloquência, tua articulação, como você se articula para falar tudo aquilo. Agora, pensa você falando para alguém que não está ouvindo.
Você vai simplesmente falar, bom, para que eu estou falando aqui? Acabou, tchau, você vai embora. Então, a gente precisa prestar atenção, porque quando a gente não se refaz, a gente começa a acreditar que o outro não está ouvindo, então se o outro não está ouvindo, não adianta nem falar. É muito importante a gente se autocuidar. Então, tenho essa prática, eu tenho também, eu sou praticante de Ashtanga Yoga há 15 anos, eu pratico 6 vezes por semana, na intenção. Na vida real, às vezes acontece eu praticar 7, porque daí eu tenho oportunidade, eu falo, não, essa semana eu vou praticar 7, então, e outras vezes que eu pratico 2 vezes, porque, enfim, tem loucuras acontecendo aqui de toda forma, só que eu noto que quando entra num lugar muito difícil, ou seja, de que eu tô ali e eu já começo a me sentir sem esperança, ou fraca, ou sem clareza mental, aí eu me retiro. Às vezes, as pessoas que são voluntárias aqui sabem que, às vezes, tem voluntário, tem coisas acontecendo aqui, e eu falo, eu vou me retirar para yoga e daqui a pouco eu volto. Então, eu preservo a meditação, eu preservo a yoga como uma forma de refazimento mesmo, e além disso, essa prática de escutar mestres, escutar pessoas esclarecidas, e nunca abdicar desse autoestudo. A gente precisa estar checando o tempo todo com o nosso coração se a gente está no lugar certo. É como se a gente tivesse, Danilo, é como eu sinto, que alinhar a rota o tempo inteiro. Não é no mecânico, entende? Não é numa coisa de, ah, eu fiz ontem, eu vou fazer amanhã. Não é assim. Porque a vida aqui, ela é relativa. Às vezes a gente precisa de um dia para o outro realinhar. Às vezes, dependendo da vida que você leva, você vai ter que realinhar a rota dali 1 ano. O fato é que se a gente passar 20 anos sem realinhar a rota, sem se refazer, sem se retroalimentar, a gente vai se pegar numa crise, a gente vai se pegar numa depressão, a gente vai se pegar numa frustração e a gente vai se pegar no lugar oposto do serviço, onde a gente vai precisar ser servido. E a gente, na consciência que a gente tem, tenho certeza que todos aqui escutando essa live, a gente não quer ser servido, a gente quer servir. E o ponto primeiro da gente servir é você ter o que dá. Então, usem o tempo de vocês. Para mim, isso significa yoga, meditação, autoestudo, escritura. Eu não sei o que significa para cada um de vocês aqui. Eu só estou pedindo para vocês fazerem tempo para manterem a sanidade. Natureza, né, Patrícia? Natureza, né? Buscar o sol, né? Então, eu vou encerrar aqui, Patrícia, te agradecendo demais. E dizendo aqui para todas as pessoas que estão aqui, que se elas quiserem colaborar, vocês têm várias formas aí de troca, que é muito bonito, que eu vejo que vocês propõem, né? Porque tem aí um Pix, você pode doar, mas você recebe de volta, né? Vários benefícios que o Ashram dá. Então, você pode ser aprendiz de um mestre ou uma mestra animal. E aí, né, você vai fazer aula com a Patrícia, que eu já fiz, que eu acho maravilhoso. Maravilhoso. A sua condução é linda, de manter o espírito lá, na sua energia, o espírito acordado. E tantos outros benefícios, parceiros maravilhosos, né? Então, é só entrar no site, eu vou deixar depois na legenda, porque eu vou deixar esse vídeo publicado na página do portal Veganismo e Amor e vou pôr na legenda aí para você acessar, para as pessoas que estão aqui acessarem o site e trocarem com o Ashram, né? Agradeço, e agradecer demais, amada, agradecer a sua luz, assim, eu contar uma experiência pessoal minha. Sim. Uma vez estava fazendo um trabalho espiritual. E me veio muito seu ser, Patrícia. Me veio seu ser, assim, que eu senti o seu ser. Falei, nossa, que ser linda. Que linda, que luz, que força. Que força. Então, agradecer o seu serviço mesmo. Você inspira. Que todas as pessoas possam se inspirar também e fazer pequenas ações que vão reverberar essa luz, assim. Então, gratidão. Obrigada pelo esclarecimento. E o amor que vem nessa fala junto. Gratidão, querida. Agradeço por abrir espaço para isso. Você comentou sobre ter um monte de coisa para fazer aqui. Eu vejo que tudo é serviço, sabe, Juliana? Não é que o serviço com eles é maior do que o serviço aqui, porque se as pessoas que estiverem aqui ouviram de forma a interiorizar o que foi dito através de cada um de nós, quantos não são salvos? Então, sempre que puder existir a possibilidade de um diálogo, eu sempre comento isso com toda a equipe, sabe? A gente sempre está disponível, porque é através de informação, é através de diálogo, é através de reflexão, é através desses encontros que faíscas vão acontecendo. Então, eu agradeço demais por vocês despenderem 1h30 do tempo de vocês, estando aqui, escutando essas histórias e sustentando o campo de transformação para outros seres. Agradeço muito vocês dois por isso.
E todos que estão aqui. Obrigada a todas as pessoas, obrigada, né? Patrícia. Adorei falar com você. É muito inspirador o seu trabalho, a sua energia é muito linda. A Juliana, que começou a seguir o seu trabalho, e ela veio falar com muito entusiasmo, e aí eu sigo também. E foi um prazer conversar com você, aprendi muito. E quem acompanhou, tenho certeza que aprendeu bastante também. Muito obrigado pelo seu trabalho. Eu torço para que você fique firme aí no seu propósito, que é muito lindo. Agradeço. Que a gente, que cada um permaneça firme, que a gente continue aprendiz desses mestres. Que essa energia, esse amor que vocês sentem é deles. Aqui só tem uma serva e uma aprendiz. Gratidão, queridos. E assim seja. Gratidão, amada. Muito obrigada. Um grande namastê aqui para Namastê. todas as pessoas que estão aqui. Namastê e todos os Aí, animais. todos vocês. Um beijo, boa noite.